14 Características de uma Seita. Eu sou Ezequiel Gomes, você está no canal Vem Senhor Jesus e hoje nós continuamos a nossa saga descortinando os descortinadores lá do site descortinandoadventismo.com. Tem o canal no YouTube também. Onde algumas pessoas se uniram aí para finalmente desmascarar o Adventismo do sétimo dia e demonstrar que ele é uma seita. E para deixar isso claro, eles fizeram um vídeo aí recentemente falando de supostas 14 características de uma seita. O que eu achei interessante nesse referido vídeo. É que uh, o apresentador, que é o CEO da empresa descortinando o Adventismo, disse assim: que uh, esses 14 pontos que ele levantou uh, representam a experiência particular dele. Foi assim: ele, como membro da igreja, que depois ele descobriu que é uma seita que descobriu aí as características que formam uma seita. Então não é uma coisa assim muito bem embasada nas opiniões externas, é uma visão particular dele, tá? Vou dar um exemplo para você. Então se a igreja diz que é remanescente, é uma seita. Só para você entender o nível Uh, de exatidão né, metodológica do camarada. Né? Basicamente, ele dizia assim: se chama Adventista, aceita. Se, se tem sétimo dia no nome, também aceita. Se fala de Ellen White, também aceita. Inclusive, se fala que a Bíblia é a única regra de fé, doutrina e prática, também aceita. <laughs> e aí cria 14 desse tipo de coisas aí, e pronto. Tá provado o Adventismo do sétimo dia é uma seita. <laughs> Você vê que é muito fácil, né? A gente pregar esse tipo de coisa, né? Especialmente diante do fato de que tem bastante imbecil por aí nesse tipo de canal, querendo ouvir esse tipo de coisa, né? Seja como for, uh, eu decidi então dar o troco e colocar 14 características de uma seita. Para dizer que o site descortinandooadventismo.com, bem como o canal no YouTube, é uma seita. E você duvida? Então, eu separei para você aqui 14 características de uma seita. Primeira característica: possui um profeta extra bíblico. No caso lá do Descortinando o Adventismo, nós temos o profeta. Pelo menos o suposto profeta Vinícius Iracete, que vai explicar para você o que, que significa quando você sonha com água suja, com um bebê que não é seu, com escorpião, com cobra, com grilo, com joaninha e coisas assim tão úteis quanto esse tipo, tá bom? Então, primeira característica de uma seita. Tem um profeta extra bíblico. Olha aí, ó, o descortinando o Adventismo já tem a primeira característica de uma seita. Tá bom? Segunda característica, pretende acesso a verdades espirituais exclusivas reveladas por Deus a seus líderes após um longo jejum. Como que é a retórica desse pessoal aí? Que eles fizeram um jejum de cinco dias sem comer, só tomando água, depois abriram a Bíblia e acabou. Todas as doutrinas da Igreja Adventista são falsas veja que esses institutos apologéticos aí que gastam milhões de páginas impressas e livros e artigos e vídeos e podcasts e não sei o que para dizer que o adventismo é uma seita olha que perda de tempo era só ter feito esse jejum maravilhoso aí que você já ia concluir que o adventismo é uma seita Agora, qual que é a característica da seita descortinando o Adventismo? É esse acesso a essas verdades espirituais exclusivas. Nenhum outro Instituto Apologética conseguiu refutar o Adventismo com um jejum de cinco dias. Porque isso é o que? São verdades espirituais exclusivas da seita descortinando o Adventismo. É né? coisas que você só encontra por lá. Terceira característica de uma seita: o uso de linguagem. Mística, né? É o misticismo muito característico das seitas, hein? Coisas do tipo assim, desvendando o Adventismo. Você já não sente o cheiro de enxofre, não quer dizer o cheiro de mistério no ar. <laughs> é a linguagem mística, é a maldição das gerações, a maldição hereditária. É a linguagem mística, é o misticismo que está envolvido, né, na seita descortinando o adventismo, né? É descortinar, é desvendar, é revelar. É, daqui a pouco é sonhos e visões e jejum e profecia. Legal, né? Quarta característica da seita: rejeita a Bíblia como única regra de fé, doutrina e prática. Vamos lá. Lá no, nos líderes do movimento descortinando o Adventismo, tem um profeta que explica para você que sonhar com água suja significa XYZ, que se você sonhar com tal coisa, tem alguém no seu trabalho com inveja de você. Ok, quem faz esse tipo de coisa, quem crê nesse tipo de coisa, quem prega esse tipo de coisa, rejeita a Bíblia como única regra de fé e prática, porque você tem que ter uma fonte de revelações de regra de fé, doutrina e prática que não está na Bíblia, que não ensina nada desse tipo de coisa, ok? Inclusive, é esse tipo de profeta que escreve o prefácio do livro descortinando o adventismo, né? Ou seja, pessoas que rejeitam a Bíblia como única regra de fé, doutrina e prática ok? Maravilha. A quinta característica de uma seita. Essa seita tem um líder que prega que o COVID-19 equipara-se ao dia que o sol parou em Josué, capítulo 10. Ou seja, a seita ela tem interpretações esdrúxulas da Bíblia, pegando o texto fora de contexto para fazer aplicações ridículas e absolutamente equivocadas, como é o caso aqui de alguém que diz que o Covid-19 é tipo o sol parou. <laughs> Lá de Josué, capítulo 10, beleza? Sexta característica de uma seita. Uh, o líder revela coisas inéditas que ninguém mais sabe. <laughs> o CEO. Uh, do Descortinando o Adventino, não vem dizendo que ele lançou um livro, afirmando aí coisas que ninguém sabe, coisas inéditas que você tem que comprar o livro dele para você ter acesso. Não é assim em qualquer lugar que você vai encontrar esse negócio, não. É um material inédito que é só o iluminado que tem acesso e ele agora está naturalmente disposto a dividir com você, é desde que você dê para ele uns 10 reais, uns 60 reais se você quiser a versão impressa desse documento histórico, né? Vai ser quase o próximo livro de Mormon da história humana, né? Sétima característica de uma seita. Envolve a família inteira, em busca de experiências espirituais com o objetivo de que as pessoas saiam da igreja. Você não consegue sair da igreja sozinho, você precisa levar a sua família com você. Então você tem que envolver a sua família toda nessas buscas espirituais cujo objetivo final é que elas saiam da igreja que elas estão e vão para sua seita descortinando o adventismo, né? Tá bem legal aí as características da seita. Oitava característica. Desaconselham que você busque informações que possam demonstrar seus erros. Pessoal aí do descortinando do adventismo vive dizendo coisas assim ah, não adianta você procurar respostas da igreja em relação às coisas que nós estamos dizendo você sabe que eles querem enganar você e etc você já sabe tudo que eles têm para dizer para você então não confie neles não busque respostas da parte deles Confie em nós, que nós estamos guiando você no caminho da verdade. Ou seja, desaconselha que a pessoa que está sendo influenciada por essa seita chamada desvendando o Adventismo possa encontrar um líder adventista que possa esclarecer a dúvida, que possa demonstrar que as coisas não são bem assim. Não, isso tem que ser desaconselhado para que a seita possa prosperar e avançar, né? Muito bom, pessoal. Nona característica de uma seita. Suas fontes são secretas, mas você pode confiar, elas existem. <laughs> Eu conheço PhDs dentro da igreja que discordam da teologia da igreja e a concordam tudo comigo, mas eles não podem dizer quem eles são. E eu também não posso dizer quem eles são, mas você concorde comigo, porque olha, confia em mim. <laughs> assim é muito fácil você pregar qualquer coisa. né Eu vou dizer para você o seguinte: olha, eu conheço alguém dentro uh, do desvendando o Adventismo. Aliás, descortinando o Adventismo. Eu não posso dizer quem é, mas eles afirmam que lá no descortinando o Adventismo eles fazem rituais satânicos. Enquanto querem tirar as pessoas da igreja verdadeira. Eles assumem isso privadamente, mas em público eles não podem dizer com medo de retaliações dos seus líderes. Você ia acreditar se eu falar coisas desse tipo? Eu, eu tenho fontes, eu só não posso mostrar quais são, né, gente? Poxa. Décima característica de uma seita: inflacionam números no YouTube. Para tentar criar autoridades, lá no site descortinandoadventismo.com você encontra alguns vídeos apontando para o canal oficial do YouTube da Seita, uh, que colocam ali algumas pessoas recomendando o livro, como se o livro fosse assim um poder espiritual maravilhoso para livrar você do Adventismo. Entre esses vídeos existe lá o vídeo do profeta Vinícius Iracete. Só que quando você vai ver esse vídeo, ele está aparecendo como não listado, ou seja, ele não aparece lá no canal do YouTube se você simplesmente olhar o canal, OK? Só que você vai dar uma olhada nesse vídeo, ele tem lá, acho que 18 mil visualizações, tem mal 200 curtidas, não tem nenhum comentário, ou seja, claramente são números inflacionados e reais, provavelmente até de tráfego pago, simplesmente para dar um pouco essa impressão que tem milhares de pessoas acessando o conteúdo, quando na verdade esse não é o caso. Isso é característica de seita, né? Obviamente, tentando inflacionar os números para passar uma impressão. De de autoridade na internet. Legal, né? Bacana. Décima primeira característica de uma seita: regras extra bíblicas. Sabia que toda seita tem regras que não estão na Bíblia, tipo acordar três da manhã para fazer oração, <laughs> jejum de cinco dias e depois você vai descobrir que o Adventismo é uma farsa? Pois é, nada disso está na Bíblia e muito mais, não é verdade? Maravilha, legal. Décima segunda característica de uma seita: a seita cria um site e um canal de vídeos para fazer puro marketing a fim de vender. Livros, olha que maravilha característica de uma seita, né? Você cria ali um sitezinho, meio que uma fórmula de lançamento, faz um marketing em cima, para tentar vender o seu livro para trazer as pessoas para sua seita, né? No caso, o nome da seita é Descortinando o Adventismo. Uh, décima terceira característica de uma seita: são pessoas que Estão envolvidas num espírito de mentira e de engano. Então, por exemplo, a pessoa repete um milhão de vezes nos seus vídeos que o seu livro que vai destruir o Adventismo tem mais de 300 notas de rodapé. Você vai ver o livro, tem menos de 300 notas de rodapé. Por que, que isso acontece, pessoal? Porque numa seita você está debaixo de um espírito mentiroso aí o um espírito mentiroso coloca lá uma expressão na sua boca, dizendo que tem mais de 300 notas de rodapé no livro, você vai ver, não tem. E por fim, décima quarta característica de uma seita. Seus líderes afirmam ser chamados por Deus... Para refutar doutrinas que eles nem conhecem. <laughs> essa é uma característica excelente, né? Deus poderia olhar do céu, do alto da sua onisciência, e encontrar alguém que conheça as doutrinas adventistas e capacitar essa pessoa a refutar essas doutrinas. Mas não, Deus não quer fazer isso. Deus quer pegar pessoas que não conheçam as doutrinas adventistas. Para ir lá e refutar o Adventismo com vídeos absolutamente imbecis. E aí, pessoal, descortinando o Adventismo, é seita? Sim ou com certeza?